Quatro histórias de amor para pequenos leitores. Primeira história: a menina, o gato e a lua. A menina era pobre. A menina só tinha um gato. À noite, o gato dormia com a menina e aquecia seus pés. Veio a fome. A menina só tinha um pão. Dividiu um pedaço de pão com o gato. O gato, agradecido, trouxe um rato para a menina. Ele não sabia que a menina não comia rato. A menina era pobre, não tinha casa, não tinha lar. A menina andava pelo mundo. A menina e o gato. A menina tinha o gato tinha a menina. Os dois andavam sem rumo. Gato, animal de proteção.